passei mal na escola. Isso acontece, mês que vem eu melhoro. Mamãe, tá certo, eu pisei na bola. Quebrei vidraça, fiz a maior pirraça. Mamãe, tá certo, eu fui pro mundo e não pode. O mata bravo que pode. Pode cortar televisão e vitrola. Parar o jogo, você é dona da bola. Só não me xingue, só não me xingue. Isso, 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 o quê? Só não me xingue, só não me xingue. Sumi, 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 o quê? Sumi produto de rock. Será o tipo de rock? Sumi produto de rock. Alguém me dê um toque, o que que quer dizer? Sumi produto de rock. Será o tipo de rock? Sumi produto de rock. Alguém me dê um toque, o que que quer dizer? Pode quebrar a televisão e a vitrola. Parar o jogo, você é dona da bola. Só não me xingue, só não me xingue.